E aí, galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com Rise of the Tomb Raider. Vamos aí então pro abate, né? O negócio vai ficar feio do nosso lado, eu acho, hein? Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Os caras estão tudo com a tocha já correndo aí. Deixa eu ver as armas que eu tenho. Tem que aumentar aqui. Vou pegar a parte que explode. Explosão não, de. Cadê? Aqui. Pegar esta. E a 12. Esse outro tá carregadinho também, tá beleza. Eu não vi se tinha alguma melhoria. Deixa eu ver se tem alguma melhoria de arma aqui, porque quanto mais coisa eu tiver aqui, melhor. Deixa eu ver. Opa, tem melhoria de arma sim. Eu acho que eu vou melhorar, já sei qual é. Essa aqui, ó. Deixa eu ver o que ela tem aqui. Gatilho personalizado, ejetor modificado, modificação de tiro rápido. Cano largo, e agora, hein? Qual que é melhor? A modificação de tiro rápido aumenta a velocidade crítica de cada disparo. Cíclica, né? Na câmara para aumentar a cadência de tiro. Aplicação de todas as escopetas. E essa aqui. Correto, cartucho reduz o travamento e permite que a carga mais rápida. E agora? Cone de concentração. Bom, vamos fazer essa daqui. Eu acho que não tem mais não, né? É só essa. É zero, zero. Vamos sair fora aqui, vamos lá. Vamos então pro BO. Cadê? Onde que é mesmo? Pra cá. Ai, ai, ai. Vamos descer aqui já. Passar por aqui. Vamos de boa. Nossa. Uma porrada, cara, desses caras imortais aí, né? Nossa. Os caras estão preparados pra guerra mesmo, hein? Nossa, que negócio demorado. Vambora. Subir. Outro acampamento, não quero. Pegar umas coisinhas aqui, pá. Aqui, pega aí. Beleza. Tem mais nada. Vamos lá, vamos socar. Opa, tem coisa aqui sim. Vi um negócio brilhando ali dentro aí, ó. Olha o que eu tô deixando pra trás. Pega e pega. Mas nada, vambora. Eu tô cheio. Vambora. Merda! Nossa! Louco, cara. Você é doido, velho. Vambora, vamos continuar aqui. Vai ter que pular ali. É raio. Jesus. Sobe. Nossa. Que susto, mano. Vai, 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 vai. Corta a minha artéria. Aê. Negócio vai ficar feio, eu acho, hein? Nossa, olha o cara ali já. Nossa, mano. Olha a arminha que eu tô. Nossa, sai daí. Ai, ai, ai. E no pé. Ó. Ai. Ai, sai, sai. Nossa. Aí, louco, um cara solta não que tá dando, mano. Que louco, mano. Olha só o cara também. Ó.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa. Que é isso? Tô louco, mano. Ó. Ixi, mais um, velho. Corre, corre. Corre. Nossa. Eita. Tá urso, meu. Vem. Ó o cara, mano. Ai, ai, ai. Corre. Ixi. É muito rápido, mano. É louco. Ó a burra. Cadê o cara? Cadê? Como que subiu? Ô louco. Vem, vem, agora que pegou um seu, vem. Ah, não precisa gastar bala. Mais um ali. Vem, parceiro, vem. Ai, ô louco, cara. Salve. Não é pra pular, não é pra subir, é pra pular, ô. Caramba. Nossa, esse cara é muito rápido. Ó, 28. Ai, descome. Caramba. Esse é ninja, hein. Nossa. Pegar os caras de cima aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar um. Vem. Acabou a bala? Nossa. Ah, vou trazer isso pra cá, ó. Não dá. Tá vendo que oi. Cai demais. Nossa, mais aqui. Caramba, velho. Onde tem mais? Cadê? Ixi, que medo, mano. Pegar esses negócios aqui no chão aqui deles aqui. Vou entrar aqui devagarinho. Agora tem que ficar com a flecha. Até dois tem bala ainda, pô. Beleza. Estão esperando, né? Tem que subir ali. Vamos por debaixo aqui, né? Vi um bagulho brilhando aqui deles também. Vamos pegar. Tô cheio. Será que dá pra ir por aqui? Ai, ai, ai. Segura, filha. Os caras estão só esperando eu ir, velho. Nossa. Opa. Quem que apareceu aí? O louco. Aqui, né? É. Toma. Deu os dois de uma vez. Beleza. E agora? Entrar aqui. Vamos lá, deixa eu pegar a flecha aqui que deu, já dou no meio dos caras. Cadê? Parece que eu quero. Quero a flecha de. Aí, essa aqui. Beleza, aqui também. Bora. Deixa eu ver cadê os caras, né? Ali já vou jogar as flechas já, quer ver? Ó. Toma. Seu otário. Ixi, tem que fazer mais flecha agora. Mais uma.
Já era? Nossa, aqui não tem mais. Vamos de explosivo então. Cadê os caras? Ó, toma, pega, mano. O freio não tem mais. Nossa, não tem mais, cara. O meu, fazer mais flecha. Deixa eu ver se tem agora. Que não, nossa, não dá pra fazer. Vamos dar de incêndio então. Toma. Pega fogo aí. Morreu? Isto. Deixa eu ver como que eu vou aqui agora. Cara, que jogo louco, mano. Vou continuar por aqui. Ai, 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 hein. Vamos entrar aqui dentro aqui. Entrar aqui fora não dá, né? Tem mais um aqui, vamos pegar. Aproveitando, né? Vamos subir, pra gente saber. Vamos pro abate. Nossa, agora moeu, hein? Nossa, esconde. Ô louco, mano. Aqui, esconde. Caramba. Agora, hein? Nossa, eu desvio esses caras, mano. Nossa, vai, recupera, recupera. Ixi, não tem mais bala. E agora? Ai, morre logo aí, ô. Deixa eu entrar aqui, vai. Nossa, o cara jogou fogo lá dentro. Ó. E agora? Tem mais? Pra cá, né? Vem pra de cá, folgado. Será que ele escondeu? Vamos lá, vamos atrás dele. Vou ficar tocha agora. Ó. Ó, vem no pior de novo. Ô, chupeta. Mas ficou alguma coisa pra me pegar pra trás. Deixa eu pegar primeiro aqui, ó. Aproveitar. Beleza, vambora, vai. Ali tem um bagulho aí, não. Vambora. E agora, hein? Temos que subir ali. Tomara que não apareça mais ninguém, né, meu? Vou pegar aqui.
Vamos ler o esquema aqui agora. Nós dissemos ao povo da cidade do Vale que atacaremos ao amanhecer, mas avançaremos por trás dos Karashi ao nascer da lua. Os prisioneiros que capturamos na Batalha do Oeste serão nossos escudos enquanto avançamos. Poucos sobreviveram à longa marcha pelas montanhas, mas os que restaram servirão ao propósito da Horda. A cidade brilha como um presente ainda não dado. Nós tomaremos o que quisermos e iremos para casa com nossos espólios. Beleza. Vamos ver onde que a gente vai ter que ir aqui agora. Por cá então, por cá. Por enquanto acabou os malucos aí, né? Tem que chegar ali, como que eu vou chegar agora? Ah, tem que subir ali, peraí. Vai, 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 vai. Vamos subir. O duro é fazer tudo isso aí, tudo no gelo ainda, né? Imagina o trampo. Sobe. Gelado, fugindo dos malucos monstros. Forte pro bosta. Vamos lá, vamos entrar aqui nesse esqueminha aqui. Vambora, vambora, vambora. Vamos descer aqui. Ixi. Vai, pula. Aê. Nossa, que louco. Você é doido? Cara, tô precisando de bala, velho. E agora, hein? Opa, vou ver se eu acho cogumelo aí aqui mesmo. Deixa eu ver se consigo. Ih, não vai dar. Eu vou fazer flecha venenosa, mas por enquanto não tá dando não. Lara! Eles vão arrebentar o gelo a qualquer instante. Você acha que pode impedi-los? O máximo que podemos fazer é ganhar algum tempo. Eu vejo você do outro lado. Nossa, deixa eu ver se eu vou fazer. Ih, mas tá com essa luz aqui no sótão. O que tem aqui pra me mexer? Não tem nada. Opa, tem um negocinho aqui, cogumelo, é isso? Esse gigantão aqui não faz nada? Não, vambora. Aqui, agora eu vou fazer flecha venenosa. Deixa eu ver se eu tenho como fazer. Nossa, falta graveto, cara. Putz. Oh, não, é com... Nossa, eu tô viajando. Quer ver só, mano? Dá pra fazer um monte de flecha lá. Agora explosivo, quer ver? Olha lá. Cheio, fiz um monte. Nossa, marcação pra caramba. Tava apertando LB, não RB. Então vou deixar aqui já no esquema. Cadê? De flecha venenosa. Aqui. Mas eu faço mais. Deixa eu ver como que eu tô com as outras arminhas aqui. E só tem a flecha? Não, não tem nenhum ainda, tem que sair fora daqui primeiro. A Câmara das Almas. A fonte divina tem que estar lá. Parece que o caminho pro centro da cidade é por aquele portão. Nossa, como que eu vou fazer pra chegar lá? Ah, tem acampamento ali já. Deixa eu armar o acampamento então, né? Deixa eu ver isso aqui primeiro. Eu falhei. Não haverá perdão para os meus pecados. Encharquei as minhas mãos em sangue em busca do profeta e agora não resta mais nada. Quando o ataque se tornou um cerco, o povo do profeta fez o impensável. Eles viraram suas armas contra as geleiras e enterraram a própria cidade. Os mongóis e o povo do profeta foram esmagados pelo gelo. O Khan e sua horda de guerreiros estão mortos. O povo de Kitej está espalhado e assustado. Eu sobrevivi sozinho no coração da cidade. E meus únicos companheiros são os soldados imortais do profeta, com seus olhos profanos fulgurantes. Neste momento, eles caçam os sobreviventes nas ruínas. Beleza. Deixa eu montar acampamento aqui para encerrar o vídeo nessa parte aqui, beleza? Vamos lá, tem uma coisa pra fazer aqui. Eu não sei o que eu esperava que um ser imortal fosse.
Mas deixa eu ver a habilidade e tal. Humano. As coisas é, galera, vamos ficando por aqui então. Se você gostou do vídeo, favorite aí o vídeo, deixa seu comentário também. Deixa um like aí, né? Dando joinha, clicando no gostei. Compartilha nas redes sociais aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? Até a próxima. Valeu. Tudo para manter.